Meu muito obrigado. Antes de sair daqui desse microfone aqui, eu quero agradecer aos parceiros Giovanni e Duó. Fantástico o trabalho que a gente fez. Eu quero seguir fazendo ainda por muito tempo. O Brasil é pequeno, né? O mundo é pequeno, em redor de mim. Obrigado, galera. Tá? Tamo junto.